Começando a minha caminhada e, como sempre, o show da natureza, o show de Deus. Olha que lindo! Lá no vale, correndo, a neblina, o sol lá em cima da montanha já dando a sua graça, com seus raios dourados, maravilhosos, e batendo lá na montanha do outro lado. É muito lindo, muito lindo. Sintam isso, sintam essa natureza maravilhosa que nos traz a esperança de renascer todos os dias mais fortes, mais confiantes. Lindo, lindo, lindo. Gratidão, gratidão, gratidão.